Fala galera, canal Beleza, que fala de Futebol de Elite. E hoje eu trago aqui pra vocês Soccer Stars 2021. Olha só, vamos começar com um tutorial aqui, mostrando como que se joga. Ó, marcamos já o primeiro gol. Agora tem um de falta. Conseguimos o segundo. Pra gente tem que seguir a trajetória. Agora foi. Segue a curva da risca. E a cabeçada e pronto. Olha que jogo incrível que eu trago aqui. Hoje explicando como que funciona o jogo do Soccer Stars. Vamos lá. Tem um tutorialzinho. Mostrando e tal, 10 anos mais tarde. Escolha um jogador. Vamos escolher esse aqui. Do Brasil. Aceitar. Nome. Vamos pôr o nome aí. E vamos escolher os clubes: Chile, Equador, Europa, Alemanha. Vamos ver aqui a Inglaterra. Vamos para o Rochdale. Agora começa com um jovem promessa, jogar um encontro. Olha que jogo incrível, contra o Blackpool. Esse aqui sou eu, camisa 10. Aí vai estar de longe e foi pra fora. Tem o botão de volta. E chutou e é rede, marquei meu primeiro gol. Marquei meu primeiro gol com a equipe do Rochdale. E é um intervalo. Agora vamos cruzar, dar nossa primeira assistência de bicicleta e na trave. De bicicleta aqui de novo e gol. Então é isso, um jogozinho bem incrível, legal, né? Teve as outras versões que provavelmente você aí de casa já jogou. Então é isso, o Johnny do Futebol Ensina encerrando aqui esse jogo rápido, curto, ensinando como jogar o Soccer Stars. Então é isso, aliás, perdão que estamos com um novo nome, né? Agora não é mais Futebol Ensina. O nome do canal é Futebol de Elite, então fiquem todos com Deus. O Futebol de Elite vai encerrando aqui a transmissão da semana. Aguardo um vídeo da semana que vem. E fui!